Gente, olha esse negócio. Uma passagem pra Guarente e uma identidade falsa. Esse barco tá amaldiçoado. Eu não quero parecer ingrato, mas posso Eu quero ir pra trás. Sinto muito, moço, mas Armando Pinto é alérgico a batata. Eu entendo. Cão econômico. Até logo. Pai, obrigado por ficar do meu lado. Olha, um dia eu posso precisar fingir minha morte. E talvez você possa me ajudar. Demorou. Dia próximo. Quem que vai fazer na sexta-feira, hein? Armando Pinto. Eu não posso fugir. Esse barco tá amaldiçoado. Porra, mano, não tinha entrar. Não tinha entrar. Talvez logo eu esteja feliz. Mas olha só. Eu vou clicar aqui. Eu controlo. Esse barco tem um... Eu acho que tem alguém aqui hackeando o negócio e tá invisível, né? Porra, porque olha isso. Poxa. Pronto, o vídeo fica por aqui. Um grande obrigado por ter assistido. Um grande abraço. Fiquem bem.